É o Rick CDA, hein, porra? Tá maluco? O cara é o rei do YouTube, galera. Mas o pai não se apaixona, o pai não se apaixona, pai não se apaixona, pai não se apaixona, o pai não se apaixona. Fica de quatro pra mim, fica de quatro pra mim. Toma, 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 toma. Quer ser a cama, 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 quer